Fala pessoal, beleza? Professor João Marcos por aqui. É um prazer muito grande estar com vocês. Nós vamos continuar hoje a aula de dinâmica. Nós conversamos na última aula um pouco sobre os tipos de força, as causas dos movimentos, como que os corpos interagem. E hoje nós vamos às consagradas leis de Newton, beleza? É, eu costumo dizer que a física é um passo a passo. A gente tem que ir construindo o raciocínio lentamente os assuntos vão se conectando e tudo vai se clareando na nossa mente, tá bom? Bora lá, pessoal. Lei de Newton, primeira lei, lei da inércia. Rapaziada, é o seguinte, essa, esse assunto cai geralmente nas provas de maneira teórica, tá? É, a lei da inércia, ela, tá, ela, tá, ela é inerente ao nosso raciocínio, é, no nosso dia a dia a gente fala e conversa sobre lei da inércia, mas é bom a gente esclarecer os conceitos, tá bom? A parte literal, um corpo tende a permanecer em repouso ou em movimento retilíneo uniforme se a resultante das forças que atuam sobre esse corpo for nula. Galera, é o seguinte, lembra do conceito de resultante? Resultante é o somatório vetorial de todas as forças que atuam nesse corpo. De maneira mais simples para vocês, se nada interferir naquele corpo, se nenhuma força agir, ele vai ficar paradinho lá certo? Da mesma maneira que se nenhuma força agir, ele permanece parado. Se eu tenho um corpo em movimento, se eu tenho um corpo em movimento retilíneo e nenhuma força externa agir sobre esse corpo, ele vai ficar em movimento retilíneo para sempre, ao infinito e além. Beleza? Simples assim. Só que as provas elas vão é, tentar confundir vocês. E aqui eu vou tirar alguns os principais as principais pegadinhas, tá bom? É, vamos aos exemplos. Um carro quando está acelerando ou fazendo curva. Primeiro exemplo que eu vou dar para vocês é um carro quando está fazendo curva. É, se imagine você num carro, seja dirigindo ou no, no banco do carona, em que o carro começa a fazer uma curva. Você não sente naturalmente o seu corpo indo para o lado contrário da curva? Para para pensar, puxa na memória aí. Você está reto, tranquilo. Quando o corpo tem, quando o carro tende a começar a curva, você sente o seu corpo indo para o lado. Por que disso? O seu corpo, por estar no estado inercial, tende a permanecer em movimento retilíneo uniforme. Se nada atua sobre seu corpo, você vai reto. E o que está que atuando sobre seu corpo? O banco do carro. O carro começa a virar, o banco, por você estar em contato com ele, começa a te tirar do estado de movimento retilíneo uniforme. É como se o carro, o banco, te arrastasse para o lado. Então você sente, não é o seu corpo que vai para o lado, é o carro que está virando. Beleza? Próximo exemplo: é um avião, é, quando, começa a, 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 quando começa o processo de decolagem. Quem já viajou de avião vai lembrar isso perfeitamente. Você sente o seu corpo entrar no assento do avião. Você sente o seu corpo comprimir o assento do avião. Porque o avião acelera tão rápido, você, ser humano que está ali dentro daquele avião, tende a ficar no estado inercial, em repouso. E aí você sente o seu corpo comprimir o banco. Só que, na verdade, não é, não é o seu corpo que está em movimento. É o avião que está te tirando do estado inercial. Beleza? Outro exemplo, você está andando de ônibus, segurando aqui no, o suporte de segurar no ônibus, o ônibus para no ponto, certo? As pessoas embar desembarcam, embarcam, quando o ônibus vai começar a acelerar, você não sente o seu corpo ficar para trás? Você não sente o seu corpo permanecer parado? É exatamente isso. As massas, seja ela de qual natureza for, tendem a ficar em estado inercial até que algo atue sobre aquele corpo. Tá bom? É... O corpo não é lançado, apenas permanece em movimento retilíneo uniforme. As questões vão tentar confundir vocês, dizendo, por exemplo, que um corpo é lançado. Na situação em que um veículo, você está transitando a 110 km por hora, bate. Você sofre um acidente de carro e o, corpo, o, seu, o seu corpo é projetado à frente. Você fatalmente vai se chocar com o painel do veículo, com o para-brisa, mas na verdade o seu corpo não é lançado. O seu corpo permanece em estado inercial. E as questões vão tentar confundir vocês, tá? Você não é lançado à frente, apenas permanece em estado inercial. Exemplos práticos do princípio da inércia: o cinto de segurança e as abas laterais dos carros esportivos. Quanto mais velocidade um carro tem, maiores são as abas laterais dos bancos, exatamente para proteger você das curvas que eu falei. Certo? Outro bizu de prova, outra dica. O movimento circular uniforme, o MCU, não é um estado inercial. É, eu já vi os alunos confundirem o termo movimento uniforme com o estado de inércia. Qual que é o problema? Apesar da velocidade escalar do movimento circular ser constante... Eu tenho uma aceleração que aponta para o centro e altera a direção do vetor velocidade. Então eu não tenho um movimento retilíneo uniforme, eu tenho um movimento circular uniforme. Então, se o meu vetor velocidade é alterado, se eu tenho uma aceleração atuando, eu tenho uma força que altera a direção da minha resultante. Então, a resultante não é nula no movimento circular, no movimento circular existe aceleração para o centro. O movimento circular não é inercial. Beleza? São as principais dicas de prova. São as, é dessa maneira que as provas vão tentar derrubar vocês. É, eu vou apagar esse quadro e volto com a segunda lei de Newton. Bora lá, pessoal, para a segunda e terceira lei de Newton. É, conversamos sobre a primeira lei, lei da inércia. E agora, segunda lei, princípio fundamental da dinâmica. Rapaziada, é o seguinte. É, essas, esse, esse assunto da aula de hoje é extremamente importante. Você que está fazendo o seu concurso, você que está fazendo o seu vestibular, enfim, qualquer tipo de prova, tem que dominar esse assunto, tá? Ele é muito importante em todas as provas que envolvem o assunto de física. Princípio fundamental da dinâmica: resumidamente, força igual a massa vezes aceleração. É, o que essa expressão matemática traz pra gente, conceitualmente falando, é. Sempre que eu tiver uma força atuando sobre um corpo, uma resultante não nula, eu tenho o resultado disso é uma aceleração. Então, conectando esse assunto com a, a, a lei da inércia, o que é capaz de tirar um corpo do estado inercial? Uma força. Tem um corpo lá parado inércia. Se uma força age sobre esse corpo, qual que é o resultado disso? Uma aceleração movimento. Beleza? Eu tenho um corpo parado, estado inercial. Uma força externa age sobre esse corpo. Qual que é o resultado físico disso? Uma aceleração. Vetorialmente falando, o que, que acontece? A aceleração sempre vai estar tá na direção e sentido da resultante. E as questões brincam com isso aqui. Eu, eu já vi muitas questões é, a respeito disso sobre elevadores. Elevadores adora, adora cobrar isso. Por exemplo, um elevador descendo. Um elevador descendo, a velocidade é para baixo. Se o elevador estiver descendo, mas parando, a aceleração é para cima, certo? Contra a velocidade. Se um elevador está descendo e acelerando, a aceleração para baixo. E a aceleração está sempre no mesmo sentido da resultante, certo? Essa expressão matemática traz isso para a gente. É... Lembrando, essa força aqui é a força resultante. A gente tem que fazer todo o balanço, a, o equilíbrio, o equacionamento das forças que agem sobre um corpo. Beleza? É, um exemplo aqui para vocês. Imaginem duas pessoas, dois colegas, empurrando um carro. Um automóvel simples, de mais ou menos 500 quilos. Essas duas pessoas fazem uma força F. Beleza? Essas duas pessoas vão conseguir empurrar esse carro? Vão. Ele vai começar a andar devagarzinho, devagarzinho, vai acelerando, vai acelerando, até que ele vai pegar no tranco. Beleza? Imaginem essas mesmas duas pessoas com a mesma força F, agora empurrando uma caminhonete, sei lá, carregada de cimento, com 3 mil quilos. Percebam o seguinte: a força é a mesma, mas a massa ela é muito maior. Eles vão conseguir empurrar essa caminhonete? Vão. Mas não é intuitivo dizer que a aceleração é menor? Não é muito mais difícil empurrar um carro pesado do que um carro leve? É isso, matematicamente, que essa expressão traz para a gente. Olha só, a aceleração desse veículo é a força dividido pela massa. Beleza? A aceleração desse veículo também é a força dividido pela massa. Se a força aplicada é a mesma, mas a massa é maior, a minha aceleração é menor. A gente diz que é, são grandezas inversamente, inversamente proporcionais. Sempre que a massa aumenta, a aceleração para uma dada força diminui. E é intuitivo, galera. É intuitivo, mas é isso que essa expressão quer dizer. Tá bom? É, se eu tenho o equilíbrio, ou seja, resultante nula, ou eu tenho velocidade igual a zero ou eu tenho velocidade constante e o que é velocidade igual a zero e velocidade constante estado inercial sempre que a minha força resultante for nula e a minha consequentemente a minha aceleração é nula eu caio no estado inercial percebam como que as duas leis estão interligadas tranquilo dica bisu para a prova sempre que você tiver questões envolvendo segunda lei de newton faça o que a gente chama de diagrama de forças Isolem as forças que estão atuando sobre esse corpo. Geralmente vai ser peso, normal, tração. Enfim, faça o desenho, que às vezes você não consegue resolver uma questão por falta de organização do seu pensamento. Faça o desenho, desmembre as forças, que atualmente o naturalmente o seu raciocínio vai ser desenvolvido. Beleza? Vamos lá. Terceira lei de Newton: princípio da ação e reação. Galera, essa, essa, essa lei de, essa terceira lei ela tende a ser um pouco mais simples o raciocínio, mas não menos importante. Vamos à, à formalidade. Se um corpo A exerce uma força em B, B vai exercer uma força em A de mesmo módulo, direção mais sentido contrário. O que que isso quer dizer, galera? O que que isso quer dizer? Resumidamente, na natureza, Newton conseguiu enxergar que as forças estão sempre em pares. Na natureza, as forças estão sempre em pares. Sempre que existe uma força, existe outra força. De mesma natureza, na mesma direção, porém em sentido contrário. E olha só. É, a, a, apesar de simples, as questões vão tentar pegar vocês. Confundindo principalmente a natureza das forças. É... Vamos lá. O exemplo mais clássico é o de um objeto em cima de uma mesa, onde as questões vão tentar derrubar vocês, confundindo peso com normal. Confundindo peso com normal. E aqui eu já te adianto. Peso e normal formam um paração-reação? Não. Não vai formar. Por quê? Qual que é uma premissa? as forças têm que ser de mesma natureza galera a força tem que ser de mesma natureza o peso é uma força de qual natureza lembra o peso é decorrente da força gravitacional da terra é uma natureza é uma força de campo de natureza gravitacional a força normal é uma força de contato lembra que eu expliquei para vocês na aula passada se eu empurro esse quadro eu aplico uma força de contato sobre ele e ele aplica uma força de contato sobre mim. Eu estou em pé nesse chão. Eu aplico uma força de contato no chão e o chão aplica uma força de contato sobre mim. E assim vai. São forças de naturezas diferentes, não formam par, ação, reação. E você pode aplicar esse raciocínio para qualquer tipo de questão que vá cobrar esse assunto, tá bom? Aqui eu tenho a título de exemplo. Uma raquete, isso aqui é uma raquete, hein, galera? Confio no meu desenho aqui. Eu tenho uma raquete de tênis com uma bola, no momento em que é dada uma raquetada. Nesse momento, a raquete aplica uma força de contato na bola e a bola aplica uma força de contato na raquete. Esse sim, esse sim é um par ação-reação, tá bom? E aí. A, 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 a bola ela é projetada devido a, a, a vários fatores como deformação da bola deformação elástica da raquete enfim outra questão outro ponto que as questões vão cobrar de vocês um par e ação-reação essas duas forças elas se equilibram um par ação e reação eu posso dizer que elas se equilibram não, não pois são aplicadas em corpos diferentes Olha só, galera, esse raciocínio, apesar de simples, é o seguinte. Como que eu vou equilibrar coisas que são aplicadas em corpos diferentes? Olha só, eu estou aqui segurando essa caneta. Beleza? A outra caneta, ela está aqui no quadro. Como que eu vou dizer que a força que eu aplico nessa caneta se equilibra com a força que o quadro aplica naquela caneta? São situações e contextos físicos. Diferentes. O para-ação-reação, elas não se equilibram, são aplicadas em corpos diferentes. Certo? Por exemplo, por que que esse objeto em cima da mesa, a gente fala que a normal e o peso se equilibram? Porque eles não são para-ação-reação. Certo? Então, a normal e o peso, elas se equilibram? Sim. Elas são para-ação-reação? Não. Certo? É, esse assunto cai muito em prova. Estudem e revisem bastante. Esse, esse conceito tem que estar claro na mente de vocês. Mais um exemplo aqui a respeito do paração-reação. Eu tenho uma superfície e três blocos, três caixas de papelão em cima dessa superfície: um, dois e três. Beleza? Eu vou lá e empurro a caixa 1, um, que consequentemente empurra a caixa 2, que consequentemente empurra a caixa 3. Pergunta, a força que eu aplico na caixa 1 é a mesma força que é aplicada de 1 para 2 e, consequentemente, de 2 para 3? Resposta, não. Não é aplicada. Por quê? A força que eu aplico aqui é parte dessa força, é, entre aspas, gasta, essa força é empenhada para movimentar a caixa 1. Então é, é como se parte dessa força fosse usada para empurrar a caixa 1 e sobra um restante para o 2 e para o 3. Então uma parte da força é usada em 1, uma parte da força é usada em 2, o que sobra é usado na caixa 3. E esse assunto, esse, esse, essa, esse raciocínio fica explícito quando você monta o diagrama de corpo livre das três caixas. Certo? Então aqui eu vou ter a força originária F. Aqui eu tenho um paração-reação e aqui eu tenho um paração-reação de contato. Essas forças vão se anulando e essa força é, entre aspas, distribuída entre 1, 2 e 3. Beleza? É, a gente vai fazer alguns exercícios juntos sobre esse assunto. É, não, não é difícil, vocês vão conseguir raciocinar sobre paração-reação, é, vocês vão conseguir identificar as dificuldades identificar os conceitos específicos. E aqui fica uma dica para vocês, tem que fazer muita questão. Apesar de simples, os assuntos se repetem, as questões, elas vão ficando parecidas, mas as bancas mudam uma um detalhe ou outro. Então se você chegar bem treinado, se você chegar com um conceito bem fixo na sua cabeça, provavelmente você não vai cair na pegadinha da banca da prova que você vai fazer. Estudou o conteúdo teórico, faz várias questões, a dificuldade vai acontecer, é natural, mas a cada questão que você erra e evolui, você chega mais perto de acertar na hora da prova. Beleza? Eu termino aqui com vocês a aula de leis de Newton e a gente vai fazer agora os exercícios a respeito da introdução à dinâmica e também de lei de Newton. Beleza? Um corpo com massa de 5 kg é lançado sobre um plano horizontal liso, com velocidade de 40 metros por segundo. Determine o um módulo da intensidade da força que deve ser aplicada sobre o corpo contra o sentido do movimento para pará-lo em 20 segundos. Olha só pessoal, essa questão, é, ela não é, não é das mais complexas, mas ela tem um, um, um detalhe importante. O conceito de aceleração é a variação da velocidade sobre um tempo. A questão fala que o corpo estava a 40 metros por segundo e depois que uma força age contrária a esse movimento, eu tenho um corpo parado, ou seja, a velocidade final zero. E a construção do raciocínio ela é bem simples. Ele estava a 40 metros por segundo, uma força age, existe uma aceleração contrária ao movimento, ele vai parando, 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 parando e para. Esse prazo demora 20 segundos. Matematicamente, como que nós escrevemos isso? Aceleração, variação da velocidade sobre variação do tempo. Velocidade final é zero. Corpo parado, velocidade inicial 40. 20 segundos eu tenho 20 metros por segundo. Por que negativo, professor? Porque a aceleração foi contra o movimento. A aceleração fez o objeto parar. Beleza? Lá do, da, da lei fundamental da dinâmica, o que, que eu tenho? Que a força resultante é massa vezes aceleração, beleza? A massa, o, a, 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 o enunciado me deu, e a aceleração nós acabamos de é, encontrar. O que, que eu faço com esse sinal, professor? Esse sinal ele diz para a gente que a aceleração é contra o movimento. Se a questão nos pediu o um módulo, eu posso desprezar esse sinal e calcular direto o módulo da força. Ou, se eu carregar esse sinal para a equação, eu vou ter simplesmente dizendo que a força era contra o movimento, nada mais. Beleza? Massa 5, aceleração 2, força 10 N. Acabou. Mas por que eu quis trazer essa questão para vocês? Por causa do raciocínio que eu expliquei para vocês. Um corpo em velocidade. Uma força age, eu tenho uma aceleração contra o movimento, resultante agindo contra o movimento, a aceleração vai parando, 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 até que o corpo para de novo em estado inercial. Beleza? É... Próxima questão, questão 2. Questão da Universidade Federal de Rio de Fora, em Minas. Vamos lá. Uma pessoa com uma bengala sobe na plataforma de uma balança. A balança assinala 70 quilos. Se a pessoa pressiona a bengala contra a plataforma da balança, o que acontece com a leitura? Indicará um valor maior que os 70 quilos, o mesmo valor, um valor menor. Dependerá da força exercida sobre a bengala, dependerá do ponto em que a bengala foi apoiada sobre a balança. Vamos lá, essa questão pessoal da UFJF, ela apesar de ser intuitiva, requer um certo raciocínio. Eu tenho aqui a plataforma da balança e eu tenho dois pontos de apoio. Num ponto está a pessoa e no outro ponto está a bengala. Beleza? A leitura da plataforma ela é dada de modo geral, de todo o peso que está em cima dessa plataforma. A questão nos induz ao erro de que se a pessoa é, aumenta o peso sobre a bengala. É como se eu diminuísse o peso da leitura da balança. A questão te induz a esse erro, mas essa questão ela, ela busca o conceito de sistema sistema inercial que eu falei para vocês, de referencial inercial. Eu estou olhando a pessoa e a bengala como um corpo só, e o que acontece dentro desse corpo não afeta a minha leitura externa, tá bom? Respondendo à questão, então a leitura da balança será os mesmos 70 quilos. O mesmo vale é, para, por exemplo, se eu estou sobre uma balança, so, com os dois pés ou com um pé, a leitura é a mesma, confere. Essa é a lógica da questão. Beleza? É, nós vamos para a questão 3 agora. Questão 3: Em um local em que a aceleração gravitacional vale 10 metros por segundo, uma pessoa eleva um objeto de peso 400 N por meio de uma roldana fixa, conforme a figura. Utilizando uma corda que suporta, no máximo, uma tração de 520 N. A máxima aceleração que a pessoa pode imprimir ao objeto durante a subida, sem que a corda se rompa, é em metros por segundo. Vamos lá pessoal, questão 3, é clássica de provas e concursos. Eu tenho um objeto com um determinado peso, sendo acionado por uma roldana através de uma corda. Qual que é a força, qual que é o tipo de força que eu ensinei para vocês que age em uma corda é a tração. Beleza? Isso aqui é o que a gente chama de diagrama de corpo livre. Eu transformo o meu objeto, seja ele qual for, em um ponto e coloco sobre esse ponto todas as forças que estão atuando, para que eu consiga entender a dinâmica do que está acontecendo. Nesse objeto, então, a gente tem o peso para baixo, centro da Terra, e a tração para cima, aplicada através da corda. Beleza? A questão fala pra gente que essa corda ela aguenta no máximo, no máximo, 520 newtons. Tá bom? Se eu tiver mais de 520 newtons, essa corda arrebenta. A questão dá pra gente também o peso. O peso desse objeto é 400 newtons. Mas a questão não dá pra gente a massa. Só que, para bom entendedor, se ela me dá o peso, e me dá a gravidade, eu tenho que peso é massa vezes gravidade. Beleza? Peso 400, gravidade 10. A massa do objeto é 40 quilos. Beleza, fechou. É uma pessoa levantando um objeto de 40 quilos. A, a resposta da questão é a aceleração. Só que o nosso fator limitante, o que limita uma aceleração maior, é o fato de a corda arrebentar. Então, a gente vai aplicar a, a, a equação da resultante no ponto máximo de capacidade, na aceleração máxima. Beleza? Então, olha só. Isso aqui é nada mais, nada menos que a minha força resultante. Por que, que eu coloquei, vejam bem, prestem atenção, por que, que eu coloquei tração menos o peso? Porque a questão informou para a gente que essa caixa está subindo que a dinâmica envolvendo a caixa é subir. Se a caixa tivesse descendo, qual que seria a força maior? O peso, tá bom? Então, tração menos o peso será a minha força resultante. Mas eu sei que força resultante é massa vezes aceleração, princípio fundamental lá da dinâmica. Então, tração menos o peso é massa vezes aceleração. Aqui está a resposta da minha questão. Beleza? Tração eu tenho? Tenho. É o meu fator limitante. Peso eu tenho? Tenho. A questão me deu. Massa eu tenho? Tenho. Nós conseguimos descobrir através da gravidade. Formou, acabou. Agora é só resolver a questão. 520 menos 400, 120. Eu passo o 40 dividindo 3 metros por segundo. O que, que isso quer dizer? Vamos interpretar essa aceleração. Se essa pessoa. Levantar a caixa com até 3 metros por segundo ao quadrado, a corda aguenta. Se ela levantar de maneira mais rápida, a corda não aguenta, porque ela vai ter que aplicar uma força maior que 520 N. Beleza, galera? É, essa foi a aula de introdução à dinâmica e leis de Newton. Nós resolvemos alguns exercícios, mas é importante, importantíssimo que vocês. É, se dediquem em casa, apliquem os conhecimentos que vocês estão aprendendo através de exercícios, com certeza são eles que vão fazer vocês conseguirem o grande objetivo de cada um. Tem sido um prazer aqui trabalhar com o curso CAGE, com a TV Câmara e até a próxima.